só aqui na fazenda do Pombinho, em Guarani, Minas Gerais. Ei, porquinho sem vergonha, só. Espertinho assim. E a vaca, ó, quietinha. Só de boa. E chegando o rei, ó. Olha a carinha do bicho, ó. Chambão, né? Isso é demais, gente. Tá só no peito ainda. E olha que ele roda os 4 peitos. Quando ele não acaba com o leite tudo, a vaca não para. O bicho é sem vergonha mesmo. O bezerro dela morreu, ela adotou ele. O zerrinho dela acabou morrendo e ela adotou o porquinho. Isso é demais, né? Como tem aqui ditado, mineiro come quieto mesmo, né?